selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Do Auditório Vita em Braga, são 26 candidatas do Miss Team Portugal 2020 e Misses Portugal 2020, que estão prontas para esta grande gala final, promovida pela Seissa e Smile Up. Todas em busca de serem jovens embaixadoras do nosso país. A questão agora é, vocês estão preparados para esta fantástica gala? Porque a celebração da beleza pelo bem começa agora! Thank you.
vocês, Catarina Mendes e Ivana Roasco. Olá, muito boa noite a todos. E bem-vindos àquela que é a grande final do Miss Teen Portugal e do Misses Portugal 2020. Meus senhores, acho que é unânime que podemos dizer que as nossas candidatas estão belíssimas com estes vestidos, Ceiça, não é verdade? Com certeza, elas estão lindíssimas e poderosas, meninas! Quero também agradecer a vocês que estão daquele lado em casa a assistir a transmissão pela Curiacos TV e também a este restrito, mas precioso público que aqui hoje se encontra em Auditório Vita, em Braga, cumprindo todas as recomendações de higiene e segurança. Será que hoje conseguimos ouvir o nosso primeiro aplauso? Muito obrigada! A edição de 2020 vai finalmente ficar concluída. Após longos meses de espera e preparação, é enorme satisfação e a realização que aqui estamos a celebrar a beleza pelo bem. Estamos em Braga, a cidade autêntica e eleita ao melhor destino europeu 2021. Recebeu nos últimos dias estas brilhantes finalistas que participaram em inúmeras atividades e ficaram a conhecer não só o património bracarense, como inúmeros projetos ambientais que elas próprias desenvolveram. Depois de 20 eventos distritais realizados no final de 2020, compilamos agora aqui as 16 finalistas que concorrem para ser a próxima Miss Teen Portugal e, claro, as 10 finalistas que concorrem para ser a Misses Portugal 2020. Acredito que você em casa está tão curioso como nós que estamos aqui por saber quem vão ser as candidatas que vão representar o nosso país além fronteiras. Foram inúmeros desafios enfrentados devido a esta pandemia, desde a seleção da primeira fase até esta gala final. E para nos ajudar a desvendar o que é que as nossas finalistas fizeram ao longo destes meses, temos também connosco a nossa Sara Almeida. Olá, Sara, é bom ter-te aqui hoje connosco, finalmente de forma presencial, mas com segurança. Olá, Catarina. Olá, Ivana. É um gosto estar hoje aqui com vocês a apresentar esta gala e espero que passem um belíssimo momento aqui connosco. Reforço que para aqui estarmos todas as candidatas e a nossa equipa testaram negativa à Covid-19 e ao longo dos últimos dias foram também respeitadas as normas de segurança. E porque a pandemia nos afetou a todos, mas não deixou de fazer crescer o sonho das nossas candidatas, é assim que vamos ficar a conhecer uma mensagem especial das nossas finalistas Miss Teen Portugal 2020 e Misses Portugal 2020. Carregar no peito o nome do nosso street é uma das experiências mais gratificantes da nossa vida. Pois, apesar de ser uma competição, não lutamos apenas pela coroa. Unimos em prol de um mundo melhor, de uma sociedade mais regrada e informada. No Miss, é nossa responsabilidade mostrar um bom exemplo de como ajudar as nossas comunidades, a nossa mãe terra e o meio ambiente. Usar a nossa voz para o bem maior. O concurso veio consciencializar-nos face à importância do nosso contributo na defesa das causas, sejam elas ambientais, sociais e da saúde. A nível pessoal, também desenvolveu a nossa autoconfiança e fez-nos descobrir uma garra até então adormecida. Ao contrário do que muitos podem pensar, um concurso de beleza como este não se restringe à aparência das candidatas, mas sim
enaltece qualidades como a inteligência, a capacidade de comunicação, a sensibilização do próximo, a promoção da consciência ambiental e social e o desenvolvimento das capacidades artísticas. E graças a todas as provas a que fomos submetidas, conseguimos destacar as mesmas qualidades e ainda a promover o empoderamento feminino, o cuidado com a mãe terra e a importância das regras sanitárias face à pandemia. Ser Miss é ser embaixadora de um país, é ser voz, é ser presença. Não se trata só de ter consciência ou inspirar pessoas, mas também de aplicar as palavras em ações de mudança positiva. Poder olhar para todo o nosso percurso é sinónimo de sentir algo que transborda e vai além de palavras, algo que faz de nós meninas e mulheres realizadas. Somos jovens representantes que queremos compartilhar a beleza pelo bem, acreditando que o nosso planeta terá um futuro melhor. Bonita mensagem das nossas finalistas Teen e Misses Portugal 2020, que nos servirá certamente de motivação para encarar os próximos meses com mais esperança. E antes de mais, eu gostava de agradecer ao Ateliê da Conceição Leite por lindíssimos vestidos que eu, a Catarina e a Sara estamos a usar neste momento e que nos fazem brilhar um pouco mais. Agora vamos passar a apresentar o nosso júri da gala final do Miss Teen Portugal 2020 e Misses Portugal 2020, em representação à marca nacional Seissa, que é a patrocinadora do Miss Queen Portugal desde 2018, Karina Pereira. Formada em design de moda e têxtil, é designer coordenadora da Seissa há 4 anos. No nosso painel de jurados contamos também com Jorge Ferreira. É ele diretor da Best Events e organizador da White Weekend, Braga Noivos e Vigo Bodas. Em representação do município de Braga, temos o senhor vereador do Turismo e Ambiente, o doutor Aldino Bessa. A hire stylist e profissional há mais de 30 anos na área de beleza em representação da Cosmanatura e formadora nacional da Lisap Milano, Isabel Marques. Em representação do Museu do Azeite, em Oliveira do Hospital, que nos recebeu na final do Miss Queen de Portugal 2019, o empreendedor e proprietário da agência de publicidade Vinistar e dos azeites Clitóris, Marco Dias. Miss Earth Brasil 2014 e diretora artística do Miss Queen Portugal, Letícia Silva. E por último, mas não menos importante, contamos com Gabriela Bento. É ela psicóloga, empreendedora e proprietária da Face Queen. Obrigada a todos os jurados pela sua presença. Espero que usufruam tanto desta noite como nós certamente vamos usufruir da vossa companhia aqui. Ao longo dos últimos meses foram vários os desafios e provas preliminares que foram propostas às nossas finalistas. Um desses desafios foi a competição de trajes criativos, em que elas eram desafiadas a vestir um traje de criações próprias ou de estilistas das suas regiões. Esses trajes tinham que ter como inspirações património cultural dos seus distritos ou religiões para um painel de jurados convidados. Vamos agora ficar com os melhores momentos das competições de trajes criativos do Miss Teen Portugal 2020 e Misses Portugal 2020. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta y salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y se osir. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta y salir.
Que dale chiquitita también más. Qué bonita que te quiere controlar. Ella dice que me quiere controlar. Nosotros los vamos a develar más. Dime, ¿cómo tú te quieres a venir más? Dime, ¿cómo los vamos a conocer más? Dime, no te quiero solo ver, quiero compartirte. Quiero que te vean y te sigue. Soy yo mandole de gusto, era una coqueta. Dime cómo suena la pobreza. Sé que tú supiste que tú fuiste la coqueta. Tú siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y seducir. Mándime, mándime. Mami, mándime. Dime, dime. Siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y seducir. Dale chiquitita también más. Qué bonita que te quiere controlar. Ella dice que me quiere controlar. Nosotros los vamos a develar más. Dime, ¿cómo tú te quieres a venir más? Dime, ¿cómo los vamos a conocer más? Dime, no te quiero solo ver, quiero compartirte. Quiero que te vean y te sigue. Soy yo mandole de gusto, era una coqueta. Dime cómo suena la pobreza. Sé que tú supiste que tú fuiste la coqueta. Tú siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y seducir.
Jéssica Mendes, Mrs. Algarve. Tânia Rodrigues, Mrs. Alta Extremadura. Que acabamos de assistir. O júri convidado votou e o resultado que queremos tanto saber vai ser agora revelado pela Catarina Mendes. Não é assim, Catarina? É verdade, Sara. Já me encontro neste belíssimo jardim para acabar com a espera, que tenho a certeza que aí em casa estão ansiosos de saber quais foram as vencedoras do melhor traje Miss Teen Portugal 2020 e melhor traje Misses Portugal 2020. Vou passar já a apresentar as vencedoras, que não vos quero fazer esperar mais. Em primeiro lugar, com o título Melhor Traje Miss Teen Portugal 2020, temos a Miss Teen Setúbal, Mariana Rodrigues. Em segundo lugar, temos a Miss Teen Porto, Jasmine Correia. E em terceiro lugar, a Miss Teen Castelo Branco, Daniela Naré. E ao meu lado, sem mais demoras, temos a grande vencedora deste ano, Mariana Rodrigues. Mariana, muitos parabéns. Muito obrigada. Bem-vinda. Gostaria de fazer-te algumas perguntas e queria começar como é que te sentes, primeiro que tudo, por teres ganho este título. Bem, eu sinto-me imensamente feliz, de facto. Não estava nada à espera porque todos os outros trajes das outras candidatas eram maravilhosos. E então é uma grande honra ganhar esta faixa e representar tão bem o património da minha região. E para matar assim a curiosidade de quem lá está em casa a assistir-nos deste vestido maravilhoso, gostava de saber em que é que se inspiraram e já agora as costureiras fizeram essa obra de arte. Claro. O traje deriva todo ele de inspiração marítima e senta-se principalmente na longa tradição pesqueira da região de Setúbal. Foi confeccionado pela maravilhosa Maria José dos Santos, a dona da ZZ Dance Couture. Muitos parabéns, Mariana, e boa sorte na continuação da competição para Miss Teen Portugal 2020. Vamos passar agora a apresentar as vencedoras do melhor traje Misses Portugal 2020. Em primeiro lugar ficou Miss Alentejo, Carla Voez. Em segundo lugar, Misses Leiria, Jainise Huerta. Em terceiro lugar, Misses Lisboa, Karen Carta. Comigo já tenho a vencedora do primeiro lugar de melhor traje Misses Portugal 2020, Carla Voez. Carla, bem-vinda. Olá. E muitos Obrigada. Parabéns. Carla, eu gostaria de saber o que é que tu sentes neste momento, depois de teres ganho este prémio. Então, eu estou mesmo super feliz, não estava nada à espera ter recebido esta faixa e é com muito orgulho que vou levá-la para o meu Alentejo. Tenho a certeza que os ouvintes anos vão ficar muito orgulhosos de levar-lhe essa faixa. Sim. E agora explica, por favor, às pessoas que estão lá em casa, que inspirações é que tem este teu vestido tão galardoado? Sim. Então, como puderam ver no vídeo, a cor dourada deste vestido simboliza o verão alentejano, o calor alentejano. Também tem no mesmo vestido todos os monumentos da cidade de Évora, o Alqueva, o maior lago artificial da Europa, o que é bastante importante também, não podia deixar de colocar essa imagem, e todas as flores típicas da minha região, que foram feitas pela minha tia, e mais um poema também da minha região, onde quis incluir no vestido, cultura, tradição. Carla, muito obrigada, muitos parabéns uma vez mais, boa sorte na corresta da competição para Misses Portugal 2020. Mas não é só do melhor traje típico que vive a competição Teen e Misses Portugal 2020.
Vamos já ficar a conhecer a seguir a competição opcional de talentos e, portanto, fica com este vídeo. A Mãe Terra dá-nos raízes fortes, bonitas e saudáveis, capazes de nos proporcionar tudo de bom. Nós, como seres humanos, temos de nos agarrar a elas e mantê-las fortes, bonitas e saudáveis, tal como nos foram entregues. Saudade, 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 saudade traz tristeza. Cá por dentro o sangue ferve, à moleza vou dar fim. Sofre tanto que não serve, não serve, não serve, não serve para mim. Yeah.
também já deve andar a ficar meio mouca. Mas a tia Vladimir é capaz de ter razão. Eu ainda me lembro quando a gente ia ver filmes de cinema. Ali para o pátio da donação. Ainda a ticustoida do Maravalhas não tinha morrido. Outro dia estava a pensar nisso, lembra-se? A Live de Talentos foi o momento mais divertido de todas as competições preliminares em que as nossas finalistas Teen e Missis participaram. Foi também surpreendente assistir a todas as provas tão criativas e diferentes que em formato presencial seria praticamente impossível a serem apresentados. O júri convidado da competição de talentos votou e finalmente chegou ao momento tão aguardado para revelarmos as candidatas mais votadas. Já tenho comigo as duas vencedoras desta competição de talentos, mas agora iremos começar pela categoria Teen. E o melhor talento Miss Teen Portugal 2020 é Miss Teen Lisboa, Rita Santos. A Rita foi a candidata mais votada pelo nosso júri. Em segundo lugar temos a Miss Teen Algarve, Mariana Marques. Em terceiro lugar, Miss Teen Porto, Jasmine Correia. Olá Rita, está tudo bem contigo? Olá Ivana, muito obrigada. Sim. Muitos parabéns pela esta faixa. Muito obrigada. Eu gostava de saber como é que tu te sentes hoje. Olha, eu sinto-me muito grata por ter esta faixa comigo. É realmente um orgulho enorme. Diz-me só uma coisa. Há quanto tempo é que tu cantas e o que é que te levou a escolher essa canção para a tua prova de talentos? Olha, eu canto desde que me lembro, desde muito nova. Comecei por cantarolar com o meu pai no carro e nunca mais parei. E eu escolhi este tema porque acho que é um tema que tem um grande significado para o povo português e realmente é o povo que eu um dia espero representar. Muito obrigada, Rita. Muitos parabéns mais uma vez e muita boa sorte. Agora iremos passar para a categoria Missis. E o melhor talento Missis Portugal 2020 é... Missis Porto, Débora Ribeiro. Foi a candidata mais votada pelo nosso júri. Em segundo lugar temos a Missis Alta Extremadura, Tânia Rodrigues. Em terceiro lugar temos a Missis Leiria, Janese Huerta. Olá Débora! Olá Ivana! Muitos parabéns mais uma vez. Como é que Obrigada. Te sentes agora? Eu estou muito feliz, confesso, por carregar esta faixa no peito. Ai, eu acredito que sim. Diz-me, qual foi a tua inspiração para esta prova de talentos? Então, não é difícil, porque eu sou atriz desde os meus 15 anos, por isso não foi mesmo difícil escolher um talento para apresentar. Muito obrigada, Débora, e muitos parabéns mais uma vez e muita boa sorte na gala final. Agora, ficamos a conhecer as nossas finalistas mais votadas da competição de talentos da categoria Teen e da categoria Missis. Voltaremos a seguir a um curto intervalo com desfile em biquíni. É nos recantos da Mouraria, bem no coração de Lisboa, que a Doce Mila abre as suas portas para confeccionar a mais doce e fresca pastelaria. Aqui, o saber fazer é uma arte e por isso começamos bem cedo, porque queremos dar-lhe a saborear os bolos e pastéis mais frescos da cidade. Para o servir, não aceitamos menos que qualidade, excelência e a busca constante pela perfeição, para que tenha uma experiência única. E quando o sol nasce, nasce também o desejo de o receber com os nossos bolos, salgados e os famosos pastéis da Mouraria. Queremos ser a sua pastelaria de eleição. Doce Mila, venha provar o melhor da Mouraria. Fizirred. Não se trata apenas de ter as melhores, mais bem equipadas e mais tecnológicas instalações. Não se trata apenas de ter uma grande variedade de especialidades clínicas, das análises à fisioterapia ou à pediatria. Não se trata apenas de ter uma grande atenção ao relacionamento entre os quadros clínicos e os pacientes, uma abordagem de um atendimento e tratamento personalizados.
trata-se de maximização de resultados, de ultrapassar momentos e situações difíceis, sempre com o objetivo de sairmos mais fortes, mais saudáveis e darmos passos que pensávamos impossíveis. Fisired, o seu parceiro de saúde no Redondo. Construímos, remodelamos e transformamos o seu espaço, criando harmonia, coerência, luz e até mesmo felicidade. Somos Oficina dos Sonhos. Seu sonho, a nossa construção. Visite o nosso site. No mercado há mais de 30 anos, a Sebimat é uma empresa especializada na comercialização de todo o tipo de material de construção civil, como areias, cimentos, massas, brita, tijolos, ferro, telhas, ferramentas, consumíveis e todo o tipo de materiais para o seu projeto na área da construção. Para melhor atender às necessidades dos nossos clientes e mostrar alguns dos nossos produtos, construímos um novo showroom com serviço de drogaria. Somos um negócio familiar que começou por um pai e hoje é gerido por uma filha. Com uma equipa excelente, treinada para ajudar os nossos clientes a encontrarem a melhor solução e produtos. Orgulhamos-nos de prestar um bom serviço e criar relações duradouras com os nossos parceiros. Visite-nos na rua Carlos da Maia, número 12, Lagoa. Sebimat, há 30 anos, ao seu dispor. Portugal é um país lindíssimo, ninguém tem a menor dúvida. Beleza natural, arquitetónica, praia, campo e serra. Uma cultura cheia de saberes, sabores, história e até histórias. Mas quantas vezes já deu por si, a meio de uma viagem, a encontrar um local que não sabia existir? E pensou, eu tenho que voltar aqui. Esta é a premissa do nosso novo programa, Viagens para Portugal. Um programa que é uma viagem, aos sentidos e aos sentimentos de um país desconhecido por muitos, mas com certeza amado por todos. Com rubricas específicas para nos obrigar a responder às perguntas que qualquer viajante deseja ver respondidas. Mas também um espaço de promoção dos municípios, operadores culturais e turísticos, restaurantes e dos cidadãos comuns que vivem e respiram esta nação cheia de segredos mais ou menos bem escondidos. Brevemente, na Curiacos TV. Request me banana. You like come on in the
said them want share one and me said we. Me said we, me said we, me said we. Drop me banana until me hit sweet. Them say we, them say we, them say we. Say la vie. Me said they, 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 me said they. Agora aqui, com este maravilhoso desfile em trajes de banho, com uma coreografia da escola Dança e Cia, que atuará já a seguir para vocês, aquilo que iremos mostrar. Nos últimos dias, as candidatas tiveram a agenda bastante preenchida aqui em Braga. Foram várias atividades, as visitas, mas também o convívio entre estas jovens de todas as regiões do país. Eu estou extremamente ansiosa por descobrir o que é que elas fizeram. E vocês? Vamos agora ficar com os melhores momentos do Estágio Nacional do Sendo Portugal 2020.
Animado momento da dança em Cia em mais uma coreografia da Ana Coelho. Caminhamos para os momentos mais decisivos desta gala final, em que as candidatas se apresentarão em vestidos de gala e em que os penteados e as maquilhagens ficaram a cargo das equipas de produção da Isabel Marques Cabeleireiro e Face Queen. Vamos então dar continuidade ao desfile em vestidos de gala. We'll be right back.
não se trata só de ter uma coroa. É também ter responsabilidades, inspirar pessoas e, claro, transformar a beleza em ação. Ao longo deste trajeto até à final nacional, as nossas candidatas participaram na competição de inteligência, na consciência ambiental e, juntamente com as restantes provas preliminares, foi-lhes atribuída uma pontuação que deu assim origem à sua nota preliminar, que seleciona assim as candidatas para o top 10 na categoria Teen e para o top 6 na categoria Missis. Às quais se juntarão as escolhas do público para Miss Teen Popular, Miss Teen Fotogenia e Miss Teen Eco Beauty. Todas elas receberão ofertas dos patrocinadores do CNB Portugal 2020. Mas antes de passarmos a anunciar o nosso top 10, vamos primeiro anunciar a Miss Teen Social Beauty 2020, que é a candidata com o maior somatório da votação do público para Teen Popular, Teen Fotogenia. Nesta votação, não é considerada a votação pelo Instagram. A Miss Teen Social Beauty 2020 ficará selecionada para representar o nosso país além fronteiras. E a Miss Teen Social Beauty 2020 é... Miss Teen Bragança, Mariana Galdêncio. Muitos parabéns, Miss Teen Bragança. Parabéns, Miss Teen Bragança. Vamos agora passar a anunciar as escolhas do público para o Top 10 Miss Teen Portugal 2020, que terão de comentar uma hashtag para seguir em frente na competição. Terão 30 segundos e, após esse tempo, ouvirão este sinal. As nossas finalistas realizaram um vídeo de apresentação com o seu projeto ambiental. Esse vídeo esteve em votação no YouTube do Miss Queen Portugal. E vamos passar a anunciar a candidata com mais votos no seu vídeo. E a eleita Miss Teen Eco Beauty 2020 é... a Miss Teen Viseu Joana Salvado! Muitos parabéns, Miss Teen Viseu. Parabéns, Miss Teen Viseu. Podes então... agora, retirar o hashtag para seguir em frente na competição. Hashtag Vida. Muito boa noite a todos. Hashtag Vida. Eu acredito que todos nós temos direito à vida. Por isso, eu sou uma Miss que apoio a igualdade de género. Sou uma Miss que apoio... todos. Obrigada. Nas últimas semanas, o público teve a oportunidade de votar através do televoto para eleger a Miss Teen Popular 2020, que tem a entrada garantida no top 10. E a Miss Teen Popular 2020 é... Miss Teen Alto Alentejo, Maria Dias. Muitos parabéns, Miss Teen Alto Alentejo. Podes retirar então agora a hashtag. Hashtag Crise. Muito boa noite. Hashtag Crise. Acredito que em Portugal muitas pessoas... não conseguem sentir isto. Mas a verdade é que por todo o mundo há crises, quer sociais, ambientais e económicas. Nós, Misses, eu, Miss, pretendo conseguir combatê-las ou tentar combatê-las da melhor forma para arranjar uma igualdade entre as pessoas que as sentem. Muito obrigada. Obrigada.
decorreu no site missqueenportugal.com e no Instagram Miss Teen Portugal a votação para eleger a Miss Teen Fotogenia. A candidata mais votada entrará também para o top 10. E a Miss Teen Fotogenia 2020 é... Bragança, Maria Gaudêncio. Muitos parabéns, Miss Teen Bragança. Podes então agora retirar as tags. Hashtag Harmonia. Boa noite a todos. Hashtag Harmonia. Harmonia é algo que nós devemos sempre ter, que é importante em nós. Obrigada. Para completarmos assim o nosso Top 10 Miss Teen Portugal 2020, vamos agora anunciar as 7 candidatas mais votadas na avaliação preliminar. E sem mais demoras, a primeira candidata que vamos chamar a juntar-se assim ao Top 10 Miss Teen Portugal 2020 é a Miss Teen Porto! Parabéns, Miss Teen Porto. Pode então retirar a hashtag. Hashtag empoderamento. Olá, boa noite a todos. Hashtag empoderamento. Desde que me inscrevi neste concurso que reparei que neste grupo existe um grande empoderamento feminino e quem incute isto é a nossa organização, por isso desde já queria dar um forte aplauso para a nossa organização. E acredito que assim nós somos mais fortes, mais juntas, com mais empoderamento feminino, porque as mulheres unem-se a mulheres e nós somos misses. Obrigada. E a segunda candidata a entrar no nosso top 10 é... Algarve! Parabéns, Miss Teen Algarve. Podes então retirar a tua hashtag. Hashtag esforço. Olá, boa noite. Hashtag esforço. Eu acredito que com esforço tudo se consegue. Eu não cheguei aqui por acaso, sou muito esforçada e quero muito isto. Estou a seguir o meu sonho. Obrigada. A nossa próxima candidata que se irá juntar assim ao Top 10 Miss Teen Portugal 2020 é... Miss Teen Leiria! Muitos parabéns, Miss Teen Leiria. Podes retirar a tua hashtag. Hashtag compaixão. Muito boa noite a todos. Hashtag compaixão. Eu acredito que nós tendo compaixão entre todos, acredito que realmente nos possamos dar muito melhor uns com os outros e que é algo importante e que cada um de nós deve conter. Obrigada. A próxima finalista a entrar no top 10 é Missing Aveiro. Muitos parabéns, Miss Teen Aveiro. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag proteção. Muito boa noite. Então, hashtag proteção. Acho que hoje em dia o nosso planeta Terra deve ser protegido. E a única maneira dele ser protegido é graças a nós, seres humanos. Então, como todas as meninas estamos aqui, estamos a lutar pela proteção da Terra e pelo meio ambiente. Obrigada. A quinta candidata a juntar-se assim ao nosso Top 10 Miss Teen Portugal 2020 é... Miss Teen Alentejo!
Muitos parabéns, Miss Tina Alentejo. Podes sortear a tua hashtag? Hashtag fome. Muito boa noite a todos. Hashtag fome. Devido à crise mundial que atualmente passamos, a fome é algo que é desvalorizado muitas vezes e é algo que eu, como Miss e como pessoa, tento dar a maior das minhas atenções. E é por isso que luto por esta causa tão nobre que é a luta contra a fome. Obrigada. Restam apenas dois lugares para completar o nosso top 10. E a próxima candidata é Miss Teen Lisboa! Muitos parabéns, Miss Teen Lisboa! Hashtag União. Muito boa noite a todos. Hashtag União. União é algo que eu sinto que falta muito nos dias de hoje. É algo que, se nós pudéssemos melhorar, tornaríamos um mundo muito melhor. É algo que nos falta e que eu, como Miss, pretendo mudar. Obrigada. E a última candidata desta noite a ocupar o último lugar no Top 10 Miss Teen Portugal 2020 é... a Miss Teen Setúbal. Muitos parabéns, Miss Teen Setúbal. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag máscara. Primeiramente, muito boa noite a todos. A máscara foi um acessório que passou a fazer parte do nosso dia-a-dia. Devemos usá-lo por respeito pelo outro e por respeito a toda a sociedade, devido à atual crise pandémica que vivemos. Por isso, apelo a todos que usem a vossa máscara e que usem todos os outros materiais de proteção, para assim podermos combater este vírus tão grave que afeta a nossa população. Muito obrigada. Ficamos assim a conhecer o Top 10 Miss Teen Portugal 2020. Peço a todos os presentes e a quem nos acompanha aí em casa um enorme salva de palmas para as restantes finalistas para a brilhante prestação que tiveram neste concurso. Elas estarão de volta no final da gala para as coroações finais. Agora vamos passar à categoria Misses. O Top 6 Misses Portugal 2020 será composto pelas três candidatas mais pontuadas na avaliação preliminar, as quais se juntarão às escolhas do nosso público para Miss Popular, Miss Fotogenia e Misses Eco Beauty. Todas elas receberão as ofertas dos nossos patrocinadores no Sempre Portugal 2020. Mas antes de passarmos a anunciar o Top 6, vamos primeiro anunciar a Misses Social Beauty 2020, que é a candidata com maior somatório na votação do público para Misses Popular e Misses Fotogenia. Relembrando que nesta votação não é contada a votação pelo Instagram. A Misses Social Beauty 2020 ficará selecionada para representar Portugal além fronteiras. E a Misses Social Beauty 2020 é... Misses Algarve, Jéssica Mendes. Parabéns, Misses Algarve. Podes então voltar ao teu lugar. Vamos agora passar a anunciar o Top 6 Misses Portugal 2020, escolhido pelo público, que terão de enfrentar uma hashtag para continuarem assim na competição. Cada candidata terá 30 segundos e no final desse tempo ouvirá este sinal. As finalistas realizaram um vídeo de apresentação com o seu projeto ambiental. Vídeo esse que esteve no YouTube do Miss Queen Portugal, a votação, para que assim pudesse ser elegida a Misses Eco Beauty 2020. Sem mais demoras, a Misses Eco Beauty 2020 é...
Mrs. Alentejo Carla Voez. Muitos parabéns, Mrs. Alentejo. Podes então agora, para pensares à fase seguinte, terás de comentar uma hashtag. Hashtag beleza pelo bem. Desde já, boa noite a todos e bem-vindos a esta gala. Hashtag beleza pelo bem. Nós mulheres devemos usar a nossa beleza para lutar pelas causas que nós acreditamos. Eu luto pelas causas que eu acredito e que o meu Alentejo acredita. E sei que se nós conseguirmos mostrar alguma diferença e fazermos valer a pena, conseguimos fazer um mundo muito melhor e mais sustentável. Muito obrigada. Nas últimas semanas, o nosso público teve a oportunidade de votar através do televoto para eleger a Mrs. Popular 2020, que tem entrada garantida no top 10. E a Mrs. Popular 2020 é... Mrs. Alta Extremadura Tânia Rodrigues. Muitos parabéns, Mrs. Alta Extremadura. Podes então retirar a tua hashtag. Hashtag mudança. Boa noite a todos. Antes de mais, gostaria de agradecer todo o vosso voto para conseguir estar nesta posição, nesta gala lindíssima. Muito obrigada. Hashtag... mudança. Realmente, acho que todos nós contribuímos para a mudança deste planeta, porque realmente temos muitas coisas a mudar, desde a poluição, desde o bem-trato dos animais, muito bom trato também de todas as crianças, pessoas, e acho que todos nós devemos contribuir para um mundo melhor. Muito obrigada. Decorreu no site missqueenportugal.com e no Instagram Mrs. Portugal a votação para eleger a Mrs. Fotogenia. A candidata mais votada entrará então para o top 6. E a Mrs. Fotogenia 2020 é... um bocadinho de suspense. Mrs. Algarve, Jéssica Mendes. Muitos parabéns, Mrs. Algarve. Podes então retirar esta. Hashtag direito. Olá, boa noite a todos. Hashtag direito. Eu acho que nós temos direito a tudo o que é bom na vida e nós temos que alcançar, nós temos que lutar pelaqueles sonhos, porque temos direito às coisas boas, tudo o que nós queremos. A gente pode realizar os nossos sonhos. Muito obrigada. Para completarmos o top 6 do Mrs. Portugal 2020, vamos agora anunciar as três candidatas mais votadas na avaliação preliminar. E a primeira candidata a juntar-se ao top 6 é... Mrs. Coimbra! Muitos parabéns, Mrs. Coimbra. Pode então sortear esta. Hashtag empatiza. Empatia, empatia. Peço desculpa. Boa noite a todos. Antes de mais, obrigado por terem vindo. Hashtag empatia. Acho que durante este concurso consegui desenvolver também esta qualidade
porque tornámos-nos um grupo extremamente unido, empático uns com os outros e foi uma experiência gratificante. Muito obrigada a todos. A segunda candidata a juntar-se assim ao nosso Top 6 Misses Portugal 2020 é... Quero o barulho do coração. Vá lá. Misses Porto! Parabéns, Misses Porto. Podes retirar esta. Hashtag voluntariado. Boa noite a todos. Hashtag voluntariado. Posso dizer que... antigamente eu não dava tanto valor a esta palavra e agora reconheço-a profundamente e tudo graças ao Miss Queen Portugal, porque aqui aprendi a apoiar causas, apoiar, não queria dizer coisas, mas apoiar de tudo um pouco. Voluntariado passa um bocadinho por aqui. Eu espero que a partir de agora eu cresci um bocadinho mais, espero poder levar este bocadinho mais a cada um de vocês para poder fazer o bem pelos outros e assim voluntariado. Muito obrigada. Boa noite. E só nos resta um lugar, só uma finalista que irá completar o top 6. E ela é... Misses Leiria! Muitos parabéns, Misses Leiria. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag confinamento. Olá, muito boa noite. Excelente hashtag. Hashtag confinamento. A mim, a Miss Leiria, o confinamento trouxe muita, pero muita ensinança. Aprendi a reinventar-me, aprendi a cultivar mais minha pessoa e aprendi a sorrir com os olhos por causa da máscara. Muito obrigada. Ficamos a conhecer o nosso top 6 no Misses Portugal 2020. Peço um forte aplauso para as restantes finalistas pela fantástica prestação que tiveram até aqui. Elas estarão de volta no final da gala para as corações finais. Voltaremos já a seguir a um curto intervalo. No mercado há mais de 30 anos, a Sebimat é uma empresa especializada na comercialização de todo o tipo de material de construção civil, como areias, cimentos, massas, brita, tijolos, ferro, telhas, ferramentas, consumíveis e todo o tipo de materiais para o seu projeto na área da construção. Para melhor atender às necessidades dos nossos clientes e mostrar alguns dos nossos produtos, construímos um novo showroom com serviço de drogaria. Somos um negócio familiar que começou por um pai e hoje é gerido por uma filha. Com uma equipa excelente, treinada para ajudar os nossos clientes a encontrarem a melhor solução e produtos. Orgulhamos-nos de prestar um bom serviço e criar relações duradouras com os nossos parceiros. Visite-nos na rua Carlos da Maia, número 12, Lagoa. Sebimat, há 30 anos, ao seu dispor. É nos recantos da Mouraria, bem no coração de Lisboa, que a Doce Mil abre as suas portas para confeccionar a mais doce e fresca pastelaria. Aqui, o saber fazer é uma arte e por isso começamos bem cedo, porque queremos dar-lhe a saborear os bolos e pastéis mais frescos da cidade. Para o servir, não aceitamos menos que qualidade, a excelência e a busca constante pela perfeição, para que tenha uma experiência única. E quando o sol nasce, nasce também o desejo de o receber com os nossos bolos, salgados e os famosos pastéis da Mouraria. Queremos ser a sua pastelaria de eleição. Doce Mila,
Venha provar o melhor da Mouraria. Construímos, remodelamos e transformamos o seu espaço, criando harmonia, coerência, luz e até mesmo felicidade. Somos Oficina dos Sonhos. Seu sonho, a nossa construção. Visite o nosso site. Fisired. Não se trata apenas de ter as melhores, mais bem equipadas e mais tecnológicas instalações. Não se trata apenas de ter uma grande variedade de especialidades clínicas, das análises à fisioterapia ou à pediatria. Não se trata apenas de ter uma grande atenção ao relacionamento entre os quadros clínicos e os pacientes, uma abordagem de um atendimento e tratamento personalizados. Trata-se de maximização de resultados, de ultrapassar momentos e situações difíceis, sempre com o objetivo de sairmos mais fortes, mais saudáveis e darmos passos que pensávamos impossíveis. Fisired, o seu parceiro de saúde no Redondo. Conversa com uma nova temporada para si. Fomos atrás de histórias de vida que cativam. Fui o único que acreditei e fui lá acima. Que nos surpreendem. Nada na vida se consegue sem muitos sacrifícios. E que nos emociona. E não tens saudades? Tenho. Queremos descobrir qual é o segredo. O amor com que se faz as coisas. Se pudesse ter uma conversa com alguém, com quem é que gostava de ter uma conversa? Na Curiacos TV. Yeah.
acredito. Anos é muito ou pouco tempo? Para uma criança pode parecer a eternidade. Para um sénior, resume-se uma etapa da vida. Para a SmileUp, é só a primeira década de uma história de competência e qualidade no serviço à saúde oral dos portugueses. Se o sorriso é a forma mais bonita de nos apresentarmos aos outros, a missão da SmileUp é facilitar a vida das pessoas que gostam de sorrir. 10 anos depois da primeira consulta, o nosso desafio continua a ser que os sorrisos iluminem Portugal. SmileUp. 10 anos a sorrir consigo. Oh,
obrigada aos patrocinadores do CNB Portugal 2020 que colaboraram na concretização desta primeira gala final do Miss Teen Portugal 2020 e Misses Portugal 2020. Já recebemos as votações do júri aqui presente e por isso vamos agora vamos anunciar em ordem aleatória o nosso top 5 do Miss Teen Portugal 2020. E a primeira candidata a entrar no top 5 é... Lisboa! A segunda candidata que vai ocupar assim o top 5 do Miss Teen Portugal 2020 é... Miss Teen Leiria! A terceira candidata a entrar no top 5 Miss Teen Portugal 2020 é... Viseu! E a quarta candidata é... Alentejo! A última candidata a ingressar assim o top 5 do Miss Teen Portugal 2020 é... Miss Teen Algarve! Conhecido assim o nosso top 5 Miss Teen Portugal 2020. Peço aí em casa e a todos os presentes uma grande salva de palmas para todas as finalistas que tiveram uma prestação brilhante. Elas vão juntar-se a nós no final desta gala para as coroações finais. Agora vamos passar à categoria Misses. E a primeira candidata a entrar no top 3 do Misses Portugal 2020 é... Coimbra! A segunda candidata a pertencer ao top 3 Misses Portugal é... Algarve! E a última candidata que completará assim o top 3 Misses Portugal 2020 é... Misses Alentejo! Peço mais uma vez um forte aplauso para estas jovens lindíssimas e finalistas que tiveram uma brilhante prestação durante esta gala. Elas estarão de volta e irão juntar-se a nós nas coroações finais. O top 5 Miss Teen Portugal 2020 irá agora enfrentar uma questão oratória com uma pergunta sorteada. Vamos passar então a chamar a primeira candidata do Miss Teen que irá responder à questão. Peço à candidata Miss Teen Lisboa que, por favor, tire a sua pergunta da tomba e me dê. Muito obrigada. Miss Teen Lisboa, com tudo o que tem acontecido no mundo, se fores hoje eleita, como lidarás com essa responsabilidade? Muito obrigada pela pergunta. Com tudo o que tem acontecido no mundo, eu gostava de usar o meu título para conseguir melhorar tudo aquilo que consegui, seja a nível ambiental, seja a nível social. O que for, eu quero ajudar, eu quero ser a voz de Portugal. Obrigada. Muito obrigada, Miss Teen Lisboa. Ocupa, por favor, o teu lugar. Parabéns e boa sorte no resto da competição. Chamo agora a segunda candidata, a Miss Teen Leiria, para responder à sua questão. Muito obrigada.
E para a Miss Teen Leiria, a pergunta é: acreditas que esta pandemia é perigosa para as pessoas e para o meio ambiente? Boa noite a todos. Acredito sim que a pandemia que enfrentamos atualmente é perigosa para o meio ambiente, porque devido a descartes incorretos de máscaras, álcool gel, luvas descartáveis, a poluição, tanto nos mares como nas ruas, e nós conseguimos perceber isso nos dias de hoje, porque encontramos inúmeras máscaras no chão e outras coisas. Portanto, acho que sim, que a pandemia tem vindo a poluir o nosso planeta. Muito obrigada, Miss Leiria. Parabéns. Podes ocupar o teu lugar e boa sorte no resto da competição. Chamo agora a responder à questão a Miss Teen Viseu. Muito obrigada. A pergunta para a Miss Teen Viseu é: na tua opinião, que estratégias devem ser utilizadas para combater o bullying? Muito obrigada pela questão. Na minha estratégia, eu optava por palestras de sensibilização dos jovens para a prevenção deste grande problema. Obrigada. Muito obrigada, Miss Teen Viseu. Boa sorte no resto da competição. Muitos parabéns. Chamo agora a Miss Teen Alentejo a responder à sua questão. Muito obrigada. Miss Teen Alentejo, gostávamos de saber, na tua opinião, qual é a maior vantagem de ser mulher? Obrigada pela questão. A maior vantagem de ser mulher é poder empoderar outras mulheres e demonstrar o quanto somos guerreiras neste mundo de tanta desigualdade social. Poder demonstrar o quanto uma mulher é forte e poderosa. Obrigada. Muitos parabéns, Miss Teen Alentejo. Boa sorte no resto da competição. Chamo agora, por último, mas não menos importante, a nossa Miss Teen Algarve para responder à sua questão. É para a Catarina. Não há problema, obrigada. Miss Teen Algarve, gostaríamos de saber que, se fosses uma professora, como abordarias a consciência ambiental e os cuidados com a Mãe Terra? Obrigada pela pergunta. Se eu fosse professora, abordaria esta questão sempre com um lado divertido e fácil para os mais jovens conseguirem entender a importância que é cuidarmos do nosso planeta desde muito pequeninos, como já o devíamos ter feito. Obrigada. Muito obrigada, Miss Teen Algarve. Muitos parabéns e boa sorte no resto da competição. Conhecido agora assim o nosso Top 5 Miss Teen Portugal 2020, peço um forte aplauso para todas as concorrentes que estão em palco para as maravilhosas respostas. Vamos agora prosseguir com as questões para a categoria Misses. Agora então é a vez do nosso Top 3 de Misses Portugal 2020 a responder a uma questão sorteada. Chamo então assim a primeira candidata do Top 3 Misses Portugal, a Misses Coimbra. Muito obrigada, Misses Coimbra. Misses Coimbra, gostaríamos de saber que, se tivesses a oportunidade de voltar ao passado, que conselho darias a ti mesma? Que conselho daria a mim mesma? Não sei, eu acho que mantinha tudo, o trajeto todo que fiz até hoje. Acho que aprendi ao longo dos anos, desenvolvi, e portanto eu acho que foi uma aprendizagem. Portanto, eu acho que não dava conselho nenhum, bastava viver a vida com fé, e com energia positiva. Obrigada. Muito obrigada, Misses Coimbra. Parabéns e boa sorte no resto da competição. Chamo agora a vir responder à questão a próxima candidata, Misses Algarve. Olá.
Catarina. Nenhuma das candidatas quer nada comigo esta noite. Mrs. Algarve, como podes inspirar outras mulheres a lutarem pelos seus direitos? Boa pergunta. Uma coisa que eu estou a fazer que relaciona com esta pergunta é que eu sou voluntária num lar de acolhimento de meninas. E eu ajudo-as, eu falo com elas, eu estou sempre a tentar ajudá-las. Quero sempre ajudar as meninas e as mulheres a ensinar o empoderamento feminino, porque é muito importante. Precisamos ser confiantes, ter autoestima altas e poderosas e lindas. E quero sempre continuar a fazer isso para todas as mulheres. Muito obrigada. Muito obrigada, Mrs. Algarve. Parabéns e boa sorte no resto da competição. Chamo agora a última candidata do Mrs. do top 3 do Mrs. Portugal, a nossa Miss Alentejo. Podes vir tirar a tua questão. Obrigada. Mrs. Alentejo, na tua opinião, gostaríamos de saber qual é a importância da beleza? Desde já, muito obrigada pela pergunta. A importância da beleza não é só a parte exterior, mas sim interior. Nós temos que mostrar o tipo de pessoa que somos, o quanto podemos ajudar, como nos importamos por todas as causas, sejam elas sociais e ambientais, e utilizar essa mesma beleza para defender e melhorar muito o nosso mundo. É isso que estamos a precisar neste momento. Muito obrigada. Muito obrigada, Mrs. Alentejo. Parabéns e boa sorte no resto da competição. Muito parabéns às nossas finalistas de ambas as categorias. E a nossa competição está completa. Estamos apenas em alguns minutos a ficar a conhecer quem será a próxima Miss Teen Portugal 2020 e Mrs. Portugal 2020. Uma destas jovens inspiradoras terá a responsabilidade de continuar a promover a beleza pelo bem. E, em especial, na categoria Mrs., uma delas irá suceder a nossa atual Mrs. Portugal 2019, Catarina Narciso, que iremos agora receber neste palco. Para tudo há um tempo e chegou o grande momento. Vou passar a minha coroa de Mrs. Portugal. É um misto de emoções, mas acima de tudo, o maior sentimento que prevalece no meu coração é gratidão. Ter sido Mrs. Portugal mudou sem dúvida a minha forma de ver o mundo. Tornou-me mais consciente, mais responsável e tornou-me uma pessoa melhor, capaz de ouvir e ajudar o outro, de lutar pelas mulheres, de mostrar que por ser casada, que por ser mais velha, sou capaz de fazer a diferença, que consigo ser uma voz e espero que a próxima Mrs. tenha essa força e coragem de enfrentar o mundo. Ser Miss é uma transformação, é aquilo que nos tornamos de acordo com os nossos obstáculos, é sermos capazes de ser um exemplo. E espero que cada uma de vocês seja um exemplo e tenham sempre força para ultrapassar todos os obstáculos. Agradeço de coração a todas as pessoas que me apoiaram e acreditaram em mim. Passo a coroa, mas continuo a lutar por fazer a diferença. Rasga
desde aquele momento que disseste adeus, que viraste as costas e trocaste-me pelos teus. E agora vais ver qual o caminho a seguir. Talvez a maior prova de amor seja deixar-te ir. Ajudar, mas não consegui. Senti-me impotente. Depois de tanto tempo juntos, percebi que ele era diferente. Seja deixar-te ir. Quero que vás e que sejas feliz. Eu sei que é o fim. Princesa, eu sei. Que por este maravilhoso momento musical. Chegou, finalmente, o momento da noite que nós estamos todos à espera desde o início. Independentemente da classificação final desta noite e de quem sair ou não coroado, devo dizer que, e deixo o meu parecer pessoal, queria dar os parabéns a todas, porque já são todas vencedoras. Tiveram uma brilhante prestação durante esta semana, fizeram aquilo que muitas gostavam de ter a oportunidade de fazer e não puderam fazer, e portanto acho que acima de tudo devem se sentir orgulhosas de vocês próprias, tão orgulhosas como nós nos sentimos de vocês, e portanto os meus parabéns. Contem sempre com a organização do Miss Queen de Portugal para tudo aquilo que vocês precisarem, porque terão sempre aqui uma porta aberta desta família que gostou muito de vos acolher durante estes dias. Ser Miss é ser uma representatividade, é elevar uma cultura e dar a voz às ideias que defendemos e a promover a beleza pelo bem. E disso eu não tenho dúvida, que estas meninas que chegaram até aqui com excelente prestação conseguiram fazer tudo a 100%. E em nome de toda a organização do CND Portugal, é um orgulho tê-las na nossa família. E por isso peço um grande aplauso para estas fantásticas finalistas.
ganhar um concurso de beleza não é só fazer, é também, aliás, fazer amizades. E não podíamos deixar de destacar então o título de simpatia. Todas as jovens votaram entre si para eleger a Miss Teen Simpatia e Miss Simpatia. A Miss Teen Simpatia 2020 é... Miss Teen Alto Alentejo! Muitos parabéns, Miss Teen Alto Alentejo. Uma salva de palmas. Agora vamos passar a conhecer a nossa Miss Simpatia 2020. Ela é... Miss Braga! Desculpa, entretanto perdi-me aqui um bocado nos papéis, mas já me alinhei com as minhas colegas. É tão bom ver esta união e esta partilha entre todas as candidatas. Vamos agora passar às coroações finais da categoria Teen. Começando por chamar a Miss Teen Leiria e a Miss Teen Lisboa ao centro do palco. Miss Teen Lisboa, pode chegar à frente do palco. Uma destas duas candidatas será eleita a terceira dama Miss Teen Portugal 2020. Muito suspense aqui. A terceira dama, Miss Teen Portugal 2020, é a Miss Teen Leiria. A terceira dama Miss Teen Portugal 2020 é coroada por Bruna Silva. Muitos parabéns, Miss Teen Leiria. Muitos parabéns também à Miss Teen Lisboa. Peço também um forte aplauso para as restantes finalistas pela fantástica prestação. Lembro que as duas candidatas serão premiadas pelos patrocinadores do CNB Portugal 2020 e a Miss Teen Portugal 2020 ficará selecionada para representar o nosso país além fronteiras. Então vamos conhecer a candidata que obteve a terceira maior votação do júri. Eu gostava de convidar as três candidatas: Miss Teen Viseu, Miss Teen Alentejo, Miss Teen Algarve. E a segunda dama no Miss Teen Portugal 2020 é... Miss Teen Algarve! A segunda dama Miss Teen Portugal 2020 é coroada por Inês Fernandes. Forte aplauso para as nossas candidatas. Restam apenas duas candidatas. E uma delas será a próxima Miss Teen Portugal 2020. E quem nos vai ajudar a revelar é a diretora artística do CNB Portugal, Letícia Silva, com a ajuda da Bruna Silva, Miss Queen Portugal 2018. Uma salva de palmas para eles, meus senhores, por favor. E a Miss Teen Portugal 2020 é...
Ai, já me sinto a morrer. Viseu! Ai, a fotografia. E a primeira dama do Miss Teen Portugal 2020 é Missis Alentejo. Miss Teen. Parabéns, meninas, é sem dúvida muito merecido. Muitos parabéns às meninas e muitos parabéns a todas as finalistas do Miss Teen Portugal 2020 por terem tornado. Que irão ficar para sempre na história. Muitos parabéns mais uma vez a estas lindíssimas candidatas. Vamos passar agora a galardoar a categoria Missis Portugal. E para isso convido as três finalistas do Missis Portugal 2020 a chegarem-se ao centro do palco. Por favor, meninas. Vamos ficar agora a conhecer qual destas três lindíssimas mulheres ocupa assim o lugar de segunda dama na categoria Missis Portugal 2020. Obrigada. E a segunda dama Missis Portugal 2020 é... Missis Coimbra! A segunda dama Missis Portugal 2020, coroada por Inês Fernandes. E agora vamos revelar a próxima Missis Portugal 2020. Quem nos vai ajudar a revelar é a nossa atual Missis Portugal 2019, Catarina Narciso, com a Bruna Silva, Missis Queen Portugal, Miss Queen Portugal, peço desculpa, 2018. E a Missis Portugal 2020... Espera. Eu acho que já que estamos pronto a aturar e a fazer parceria durante esta maravilhosa noite, eu acho que devíamos dar uma de team e dizer ao mesmo tempo, assim, alto e bom som, quem é que é a nossa Missis Portugal 2020. Ah, eu concordo. Concordo. Então vá, meninas. Aos três. A Missis Portugal 2020 é... Missis Alentejo! E a primeira dama Missis Portugal é Algarve. Muitos parabéns, Missis Alentejo! Missis Portugal 2020. Muitos parabéns também a todas as finalistas da Missis Portugal 2020. Muito obrigada, vocês foram fantásticas do início ao fim. Resta a desejar as melhores realizações para todas as nossas candidatas e, claro, as vencedoras. Portugal estará muito bem representado a nível internacional. Bem, o nosso público está ao rubro. Vamos agora aproveitar para nos despedirmos e depois podem ir fazer a festa, mas obviamente dentro das regras da DGS, por favor. Uma vez mais, gostaríamos de agradecer a todas as entidades que se envolveram neste grande projeto connosco. À Curiacos TV, que foi exímio connosco durante as gravações de todas as atividades. Aqui aos auditórios Vita Braga, à Face Queen, à Isabel Marques Cabareiros, a todos os nossos belíssimos jurados que nos fizeram companhia nesta noite e que sem eles nada disto poderia ter sido possível, ao maravilhoso staff que está ali atrás a fazer de tudo para que tudo corra bem, à nossa Ana Coelho pelas maravilhosas coreografias que assistiram esta noite, e acho que temos que fazer um agradecimento especial, penso que em meu nome e em nome de toda a família Miss Queen de Portugal, à Letícia Silva e ao Ricardo Monteverde por todo o empenho, dedicação,
por todo o espírito de família que criam e que nos ajudaram estes dias a que finalmente conseguíssemos estar aqui hoje a trazer isto até vocês. Muitas vezes não se tem noção, mas há um árduo trabalho por trás e, portanto, eu acho que eles os dois, essencialmente, merecem uma grande salva de palmas por tudo aquilo que fazem e acho que fica um agradecimento meu e tenho a certeza absoluta em nome de todas estas jovens maravilhosas por tudo aquilo que fazem por nós, porque nós vamos levá-los sempre no coração, tal como eu tenho a certeza que eles nos levam a nós. Portanto, uma grande salva de palmas para a organização deste concurso Miss Queen Portugal. E sem mais demoras, vamos despedir-nos. Se tudo correr bem, esperamos para o ano ter este auditório ou outro que venha cheio. E, portanto, resta-me dizer-lhe um bem-aja, um até breve e até à edição do próximo ano de 2021. A tirar as folhas. Espetáculo. Olha. Places you would hide, I took all the pieces you would say for me. Through the heaven, I was stuck in hell.